Oi, oi, tudo bem? Legal? Vai ficar melhor ainda se você assistir Eri Pinta Johnson Borda. Boa tarde. Boa tarde. Se você estrear na televisão e não for na TV Globo... Sinceramente, você tem que assistir essa comédia, porque é uma comédia muito boa. Adoro isso. Vocês estão aplaudindo um dos maiores atores do Brasil. Na minha opinião. Eu sou, mas sou famoso. Gente, pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, hein? Isso não é mulher, é um voodoo. E por falar em Deus... Afastem-se das drogas. Pô, sacanagem, eu ia te passar um trote. Tô indo.